Meu nome é Alessandra, eu sou bolsista permanecer e atualmente faço parte do projeto de iniciação ao ensino nas disciplinas de expressão gráfica 1 e 2, no turno diurno da Faculdade de Arquitetura. A orientadora da pesquisa é a professora Luciana Guerra Santos Mota, que faz parte do núcleo de expressão gráfica da faculdade. Fazendo um apanhado sobre a disciplina, ela consiste basicamente na representação de superfícies tridimensionais utilizando instrumentos tradicionais de desenho, como escalímetros, esquadros, compassos, entre outros. Como também, mais recentemente e de forma opcional, a modelagem em softwares 3D dessas. É uma disciplina de primeiro e segundo semestre no curso, que oferece base para as disciplinas subsequentes de projeto arquitetônico e urbanístico. A necessidade dos monitores nela dá-se devido ao caráter teórico-prático, mas principalmente pelo caráter prático, e o aumento no número de turmas ofertadas, que é resultado da implementação do novo PPC, que unificou os cursos diurno e noturno, tornando obrigatório o componente para ambos. Esse é meu segundo semestre como bolsista. E no primeiro semestre eu acompanhei a professora Mariana Sodré na disciplina de Expressão Gráfica 1. E já no segundo semestre eu acompanhei os professores Renata Inês e Ali Camboin, também nas disciplinas de Expressão Gráfica 1. As minhas atribuições como bolsista consistem basicamente em apoiar os alunos em atividades práticas, em sala de aula e em horários extraclasses, através de plantões de dúvidas semanalmente ofertados, e auxiliar os professores na confecção de materiais didáticos e proposição de novos materiais que possam auxiliar no ensino. Além disso, também foram desenvolvidas pesquisas voltadas para novas metodologias de ensino em geometria descritiva. Trouxe aqui alguns momentos dentro da classe, né, nesse segundo semestre. Aqui tem alguns alunos, né, é um momento de entrega, um momento em que eles estão ali apresentando o trabalho para os professores, os resultados obtidos. Também trouxe aqui alguns trabalhos que eles desenvolveram, que o professor Yalen e a professora Renata propuseram que fosse uma composição poliédrica e que, além da épora, né, que seria a representação bidimensional dessa composição, também fosse feito a maquete, que é a representação tridimensional dela. Bom, em 2024.1, tivemos uma interrupção das atividades em classe devido à greve dos professores e servidores da UFBA. Nesse período, além das atividades de pesquisa sobre o ensino de modelagem de superfícies curvas em geometria descritiva, realizamos em parceria com o professor João Maurício e o bolsista Jonas Santana um curso online intitulado Introdução à Modelagem de Superfícies Curvas. Nele, utilizamos o programa SketchUp Online e desenvolvemos superfícies de revolução cilíndricas, cônicas e geradas por retas reversas. Trouxe aqui alguns exemplos do que foi apresentado para os alunos do curso, né? Temos aqui um cilindro oblíquo seccionado, um paraboloide de revolução e um paraboloide hiperbólico. Durante o curso, nós bolsistas, além de elaborar o um material didático, cards de divulgação e os formulários de inscrição e de avaliação, também podemos exercitar a prática do ensino com o auxílio teórico dos orientadores professores. E aqui eu também trouxe resultados obtidos através do curso. No final do curso, nós propusemos aos alunos um edital, né, que eles modelassem, fizessem uma composição utilizando essas superfícies curvas que foram apresentadas para eles. E a intenção é que eles se mantivessem no tema museu, né, museu musical. E obviamente eles poderiam abranger um pouco mais ou especificar um pouco mais, mas que eles se mantivessem dentro do tema. E tivemos resultados bastante interessantes. Após tudo que foi exposto, eu gostaria de acrescentar que a experiência de iniciação ao ensino tem sido bastante relevante para mim e para a minha carreira. E é isso, obrigada pela atenção.